Sejam bem-vindos ao nosso treino. São 10 minutinhos aí de saco de pancadas, tá? Que vai te deixar com bastante energia, que vai queimar bastante caloria e que você vai curtir bastante. Sem mais, vamos pro nosso aquecimento. Sempre que a gente começa um treino, pessoal, precisamos fazer um aquecimento articular. Então comigo você vai fazer lá. Mexe o pescoço para um lado, 5 vezes. Isso, mais uma vez pro outro agora. Um lado, 2, 3, 4, 5, gira os ombros, 4, 5, para trás, isso aí. E aí você vai conseguindo lubrificar suas articulações, deixando elas melhores, né? Aí já preparando o teu corpo para o treino. Agora para trás, isso aí, abrindo e fechando, 5 vezes também. Show de bola, agora sobe um, sobe o outro. Girando o quadril, perna sempre afastada, né? Mais afastada que os ombros, aí você consegue girar o quadril. E agora dobrando os joelhos, curtinho, ó, você vai dobrar o joelho curtinho, 5 vezes também, 5 vezes girando o pé para um lado, 5 vezes para o outro, trocou, girou lá, giramos o outro. Vamos para o nosso aquecimento. Serão 3 rounds, tá bom? 3 rodadas de um round de 30 segundos livre de golpes e um round de corda, tá bom? Se você não tiver corda, você pode fazer polichinelo ou fazer uma corda imaginária também, tá bom? Se liga só numa coisa bem interessante aqui, ó, tá? Se você ainda não tem o domínio dos golpes, volta lá no nosso canal e dá uma olhada nos vídeos que vão estar te explicando passo a passo de como que você faz isso, tá bom? Eu vou pegar meu cronômetro aqui, vou soltar o tempo e vamos começar com o pulo de corda. Tá valendo. Pegou a corda lá e começa pulando corda. São 30 segundinhos, tá? O objetivo aqui é o aquecimento. Então vá no seu ritmo. Se você conseguir acelerar, acelere. Se você não conseguir acelerar, não tem problema, tá? Mantenha sempre a respiração, tá bom? E cuidado para não ficar fazendo aqueles 2 pulinhos. Sempre mantém. 1, 2. Mantém contando, ó. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2, solta a corda aí, vamos fazer sombra agora de maneira livre, você vai ficar na base e vai jogar golpes, ó, joga jab, joga direto, movimenta a perna, trabalhando os golpes, passos, a base sempre encaixada, jogando os golpes, trabalha os uppers, trabalha os pêndulos, trabalha as esquivas. O objetivo aqui é aquecer o seu corpo. Então trabalhe o máximo de movimentos que você pode. Trabalhe giros para um lado, para o outro. E vamos para a corda de novo. Já pega a corda lá. Respira, puxa o ar. Vamos pular a corda. Importante, pessoal, é você não ficar ofegante. Mantenha sempre a sua respiração. E lembre-se, o objetivo aqui é aquecer o seu corpo. A qualquer momento que você precisar parar, se você está muito tempo sem treinar, algo do tipo, pare, tome uma água, volte para o treino, tá? Pause o vídeo, não tem problema. O importante é você ir até o final do treino, tá certo? Não precisa fazer na mesma velocidade, precisa só que você não pare. Soltamos mais uma vez. Agora a gente vai fazer diferente. Agora a gente vai fazer corrida jogando golpes, ok? Prepara lá, 3, 2, 1, foi. Correndo no mesmo lugar, jogando golpes lá na frente. Jogando golpes, 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Continua, vamos lá. Mantém o ritmo, mantém a respiração. Como eu falei antes, não fique ofegante. Mantenha-se focado no que você tem que fazer. Vamos lá. Show de bola. Pegamos a corda. Vamos para a última volta. E tá valendo. Mantenha o ritmo. Vamos lá. Se você já estiver mais acostumado, já pode estar fazendo
essas brincadeiras com a corda também. Pulo duplo, passar a corda na frente, beleza? Pulo passando a corda, joga a corda lá do lado, joga a corda agachando, e assim vai. Pode soltar a corda. Mais um round agora. Agora a gente vai fazer jab direto, passo atrás direto, ok? Vamos lá, preparou? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, passo, salto para trás. 4. 1, 2, com avanço, passo, salto para trás. 4. Saiu, direto. Saiu, direto. Saiu, direto. Saiu, direto. 2, saiu, direto. Vamos lá, continua. Show de bola! Com isso encerramos o nosso aquecimento. Calça as suas luvas e vamos para a próxima fase. Show de bola, pessoal! Muito bom! Já está preparado para o treino, está aquecido, está com a luva, né? Lembrando que se você não tem luva nem saco de pancadas em casa, você pode fazer esses golpes no ar em formato de sombra, tá bom? O que a gente vai fazer agora? Então, round 1, a gente vai trabalhar somente jab. Eu vou movimentar livremente, só uso a mão da frente, beleza? Round 2, eu vou fazer jab direto e vou dar um passo atrás. Se liga só, eu vou entrar, 1, 2, e vou sair, mais uma vez, 1, 2, e tenho que sair. No round 3, eu vou jogar jab direto, passo para trás e volto jogando direto. No round 4, eu vou jogar 4 uppers, pêndulo para um lado, pêndulo para o outro, tá bom? E no round 5, eu vou jogar golpe sem parar. Round de 30 segundos, tá bom? Beleza? Vamos lá, então, vamos começar? Preparou? 3, 2, 1, e tá valendo, vem comigo. 1. E aí você pode ir jogando jab, tanto na cabeça quanto jab no tronco. E aí você vai jogando de maneira mais solta. Lembrando que os primeiros rounds você aquece, vai trabalhando. Vai jogando no tempo lá. 1, 2, isso. Sempre soltando o ar quando você joga os golpes. E aí você vai conseguindo evoluir o aspecto técnico e também a fluidez dos movimentos, tá bom? Beleza? Show de bola. Vamos agora para o jab direto com um passo atrás. E aí eu vou pegar, me preparo lá. Foi. 1, 2, saiu. 1, 2, saiu. Imagina que ele vai te jogar um golpe, ó. Sai. 1, 2, saiu. 1, 2, saiu. Quem faz eu ir para trás é o pé da frente que me joga para trás. Então eu jogo e saio. Jogo e saio. E assim eu vou continuando fazendo a sequência e a rotação, o quadril sempre rodando. Manter a minha mão na guarda sempre, assim eu vou conseguindo jogar os golpes de uma maneira mais fluida, tá certo? Agora vamos combinar o direto. Então, 1, 2, passo para trás, volto a perna jogando direto. Foi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sempre contem o tempo rítmico para se acostumarem a fazer o movimento. Posso sair a cabeça para a lateral também, fazendo um golpe de encontro, ó. E assim, projetando mais força. 4 uppers e 2 pêndulos. Vambora. Preparou? Vamos lá. E valendo, foi! 1, 2, 3, 4. 1, 1. Começar com os pancadas aqui. Ele é reto, né? Eu jogo o upper aqui, ó. Nunca jogo passando, tá bom? Jogo como se fosse no tronco. E aí faço um movimento de cabeça. André, não sei que altura eu tenho que pendular. Encosta a cabeça no saco de pancada aí, ó. Vê a altura do teu rosto. Bate na linha do tronco e agacha mais do que você marcou lá no saco de pancadas. Do lado, do outro. Show de bola. Vamos pra golpe separar agora. Velocidade. Quero 30 segundos. Eu e você. Vamos ver quem que joga mais golpe. Tá valendo? Foi! Mantém o ritmo. Isso. Continua. Mantém a guarda. Bora. Não precisa bater forte. O objetivo é continuar jogando golpe. O tempo todo. Se mantém jogando golpe. Trabalhando as sequências. E assim você vai desenvolvendo aí seus aspectos técnicos. E também desenvolvendo o encaixe da tua mão. Tá bom?
cruz, terminamos a primeira volta. Vamos continuar. Respira. Puxa o ar. Vamos começar com o jab de novo. Preparou? Tá valendo? Foi. Jogando jab. Ah. Ah, quando eu jogo jab, eu jogo o ombro, ó. E assim eu consigo botar mais pressão no golpe. E a mão sempre bem fechada. Batendo sempre com os ossinhos de cima da mão aqui. Os ossinhos, aqueles aqui da frente, sabe? Aqueles ali mesmo. Jogando lá. E a mão fechando na frente. Fechando aqui, queixo pra dentro. Continua jogando. Isso. Agora vamos fazer jab direto e passo atrás. Vamos lá. Lembrando, eu entro e eu saio. Como se eu fosse levar um golpe. Então vamos de novo. Um, dois, sair. Direto. Um, dois, sair. Opa, indo não direto. Sair. Começou. Sair. Um, dois, sair. Um, dois, sair. Ah, bora. Esses treinos condicionados, né? E dirigidos no saco de pancada vão te ajudar bastante a evoluir todo o aspecto técnico e que você consiga compreender como que você deve usar esses golpes. E sempre as suas pernas, leve, não deixe sua perna muito pesada. Movimente-se de uma maneira mais leve, tá bom? Vamos para mais uma, agora tem o direto. Foi, um, dois, três, quatro, conta comigo aí. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Dois, três, quatro. Dois, três, quatro. Um, dois, saiu. Tô. Tá com dificuldade? Ó. Mais devagar. Mas não para. Mantém teu ritmo. Boa. Respirou. Puxa o ar. Quatro uppers e dois pêndulos. Vamos lá. Bora. Preparou? Tá valendo? Foi. Um, dois, três, quatro. Pendulou. Pendulou. Um, dois, três, quatro. Isso. Peso sempre mais pra frente do pé. Ó. Eu não fico na ponta do pé. O meu peso que vai pra frente do pé. E aí, eu tiro o peso da minha perna, tiro a força da perna. E consigo pendular fazendo as rotações. Continua. Vai, bora. Já chegamos mais longe. Continua. Mantém o ritmo. Show de bola. Dá pra você parar, hein? Vamos lá. Vamos acelerar. Dois. Um. Tá valendo. Foi. Isso. Jogando golpe. O tempo todo. O máximo de golpes que você consegue. Vamos. Quero ver. Continua. Não dê bola pro cansaço. Mantenha a respiração e encaixa o golpe. Não, hipótese alguma, jogue somente golpes com força. O objetivo desse treino é trabalhar o encaixe, trabalhar teu condicionamento. Então mantenha-se a todo tempo em movimento, ó. Sempre jogando golpe e continua. Foram duas voltas. Falta uma. Bora. Vamos começar com o jab de novo. Preparou lá. Foi. Jogando jab, voltando. Isso. Jogando. Jogou, voltou. Jogou, voltou. Bora, continua. E volta sempre com a mão alta, ó. Nada de baixar a mão. Joga e volta, ó. Empurra e volta. Empurra e volta. Empurra e volta. Agora quando toca, já volta. Puxa o ombro para trás. Respira, jab direto, um passo atrás agora. Vamos lá. Preparou? Foi. Tá valendo? Foi. Um, dois, saiu. Um, dois, saiu. Um, dois, saiu. Vamos. Isso. Tá aí na leve, ó. Entrou, saiu. Calcanhar. Não usa boxe. Então, não encosta o calcanhar no chão. Mantenha peso mais para o meio, para a frente do pé. Tá bom? Passou mais três rounds. Vamos. Vamos chegar até o final, eu e você. Bora. Vamos lá. Um, dois, sai direto. Um, dois, sai direto. Um, dois, sai direto. Isso. Saiu. Isso. Jogando. Mantém.
Isso. Forte. Solta o ar. Isso. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Continua. 1, 2, 3, 4. Show de bola. Uppers com pêndulos agora. Vamos lá? Vambora. Preparou? Valendo, foi! Pendulou, pendulou. 1, 2, 3, 4. Eu tô usando aqui a marca, aqui, ó. 1, 2, 3, 4. 1 e 2. Eu tenho que descer pra baixo dessa marca branca aqui, ó. Você pode colocar uma corda. Ou também colocar aí uma marcação com a fita, tá bom? Show, último round. Em 30 segundos temos que jogar 100 golpes, tá bom? Quero ver, hein? Quero ver. Eu e você. Vamos lá. Preparou? Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sim! Muito bom, continua, vai, até o final. Vambora, eu quero 100. Vamos, continua. 3, 2, 1. Excelente. Muito bom. Muito bom. Que treino. Que treino, hein? Parabéns, parabéns pra você que chegou até aqui. Muito obrigado por me acompanhar nesse treino. Espero que tenha gostado. Você que tá buscando condicionamento, melhorar aí a tua saúde, tá? O boxe vai te ajudar bastante. E o nosso canal tá aqui para te ajudar nisso, tá bom? Se você tem um saco de pancadas, ou na academia que você treina tem um saco de pancadas, vamos firmar os treinos com a gente, vamos vir aqui pelo menos 2 vezes na semana, vamos estar postando vídeos de treino, tá bom? E a gente quer vocês aqui. Já segue o canal aí, curte, compartilha com a galera, me siga no Instagram, @andredebay, e vamos para cima. Um grande abraço e tamo junto.